Neste vídeo vou falar sobre a previsão de chuvas intensas no Brasil, neste domingo, dia 7 de julho de 2024. Por volta aqui das 0 hora, temos previsão de chuvas intensas aqui em Fonte Boa, em algumas localidades do estado de Roraima. Temos previsão de chuva aqui em várias localidades aqui do estado do Ceará, aqui no litoral nordestino, em algumas localidades do interior baiano e aqui em Santa Catarina. Vamos ver a previsão de chuva por volta de 1 hora da madrugada. Temos previsão de chuva aqui em Fonte Boa, Fortaleza, litoral nordestino, algumas localidades aqui do estado da Bahia, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 2 horas da madrugada. Temos previsão de chuvas intensas aqui em Fonte Boa, algumas localidades do estado de Roraima, Fortaleza, aqui no litoral de Pernambuco e Alagoas, aqui na porção central do interior aqui da Bahia e aqui em Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 3 horas da madrugada. Temos previsão de chuva aqui para Fonte Boa, temos previsão de chuva aqui para algumas localidades do estado do Ceará, Fortaleza, litoral aqui de Pernambuco e Alagoas, algumas localidades aqui do interior baiano. Temos também previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 4 horas da madrugada. Temos chuvas intensas aqui em Fonte Boa, em algumas localidades do estado de Roraima. Temos também aqui chuva no litoral aqui de Pernambuco e Alagoas. Temos chuva nessa porção central do estado da Bahia. Temos também previsão de chuva aqui entre Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 5 horas da madrugada. Temos previsão de chuva aqui em Pernambuco e aqui em Santa Catarina e também Porto Alegre. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 6 horas da manhã. Temos previsão de chuva aqui no litoral de Pernambuco, Alagoas e aqui em Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 7 horas da manhã. Temos previsão de chuva aqui para o litoral nordestino, Fortaleza, São Luís, algumas localidades aqui central do estado da Bahia. Temos previsão também de chuva aqui em Santa Catarina e algumas localidades do Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 8 horas da manhã. Temos previsão de chuva para algumas localidades do estado do Amapá, São Luís, Fortaleza, grande parte aqui do litoral nordestino e algumas partes do interior nordestino. Temos também previsão de chuva para algumas localidades do centro do estado da Bahia. Temos também previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul e também Porto Alegre. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 9 horas da manhã. Temos previsão de chuva aqui para Fonte Boa, Eurinipê, Roraima, algumas localidades do estado do Amapá, Pará, São Luís, em boa parte aqui também do estado do Maranhão, Ceará, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Alagoas, sul e centro da Bahia. Nessa porção também aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul e Porto Alegre. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 10 horas da manhã. Temos previsão de chuva aqui no estado do Amazonas, Roraima, Pará, São Luís, aqui no litoral nordestino e em vários estado do Nordeste, aqui no sul da Bahia, Vitória da Conquista. Temos previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 11 horas da manhã. Temos previsão de chuva aqui no estado do Amazonas, Roraima, Amapá, Maranhão, Ceará, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Paraíba, Alagoas, algumas localidades do sul da Bahia e aqui na região entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 12 horas. Temos previsão de chuva aqui no estado do Amazonas, Roraima, Pará, São Luís, boa parte dos estados aqui do Nordeste e aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta agora das 13 horas. Temos previsão de chuva aqui no estado do Amazonas, chuvas intensas também aqui em Roraima e também aqui no Amapá. Bastante chuva aqui em São Luís, Fortaleza, aqui no litoral nordestino, em grande parte dos estados do Nordeste e aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 14 horas. Temos previsão de chuvas intensas por estado do Amazonas, Roraima, Amapá, Maranhão, São Luís, aqui é próximo de Fortaleza. Temos previsão de chuva aqui no litoral nordestino e grande parte dessa aqui que ocupa essa porção aqui do Nordeste. Temos também previsão de chuva aqui entre Santa Catarina, Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 15 horas. Então temos a previsão de chuvas intensas aqui no Amazonas, aqui também no estado de Roraima, aqui no Amapá, aqui no Pará, aqui no Maranhão, aqui nessa porção do litoral nordestino. Temos também previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 16 horas. Temos previsão de chuva aqui no estado do Amazonas, Roraima, chuvas intensas aqui no Amapá. Temos também previsão de chuva aqui em São Luís e nessa parte aqui que fica o litoral nordestino. E temos previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 17 horas. Então temos previsão de chuva aqui para o estado do Amazonas, Roraima, Amapá, São Luís, em algumas partes do interior aqui nordestino e litoral do Nordeste. Temos também previsão de chuva aqui entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 18 horas. Temos previsão de chuva para algumas localidades aqui do estado do Amazonas. Temos também previsão de chuva aqui para São Luís, algumas localidades aqui dos interiores que faz parte aqui do Nordeste e aqui no litoral nordestino. Temos também previsão de chuva aqui em Santa Catarina e parte do Rio Grande do Sul. Vamos ver agora a previsão de chuva por volta das 20 horas. Temos previsão de chuvas intensas no estado do Amazonas, Roraima, aqui no Amapá, Pará. Veja que o mapa está bem colorido. Temos chuvas intensas também aqui em São Luís, em boa parte aqui do litoral nordestino. Temos também previsão de chuva aqui em Santa Catarina e algumas localidades aqui do Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 21 horas. Temos previsão de chuvas intensas no estado do Amazonas, Roraima, Amapá, São Luís, em várias localidades do estado aqui do Nordeste e o que o litoral nordestino. Temos previsão de chuva aqui para Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva por volta das 22 horas. Temos previsão de chuva aqui para o Amazonas. Temos também previsão de chuva aqui para o estado de Roraima, chuvas intensas aqui no Amapá. Temos também previsão de chuva para São Luís. E temos previsão de chuva aqui para o litoral nordestino e aqui em Santa Catarina e algumas localidades do Rio Grande do Sul. Vamos ver a previsão de chuva agora por volta das 23 horas. Temos previsão de chuva aqui para o estado de Roraima, algumas localidades do estado do Pará. Temos previsão de chuva aqui para a parte central aqui do Ceará, São Luís, litoral nordestino. E aqui previsão de chuva aqui para Santa Catarina, Curitiba e parte aqui do Rio Grande do Sul. Vamos ver aqui agora a precipitação acumulada para este domingo, dia 7, por volta das 21 horas. Temos chuvas intensas aqui em Boa Vista, chuvas intensas aqui no litoral nordestino, Natal, Recife, Maceió. Temos chuvas intensas também aqui em Florianópolis. Então, o acumulado aqui para Boa Vista é 14,6 milímetros, Manaus 1,4 milímetro, Santarém 1,7 milímetro, Macapá 1,5 milímetro, Belém 1,4 milímetro, São Luís 7 milímetro, Caxias 1,5 milímetro, Fortaleza 4,8 milímetro, Natal 23,5 milímetro, Recife 57,5 milímetro, Maceió 32 milímetros, Salvador 5,6 milímetros, Vitória da Conquista 1,7 milímetros, São Paulo 0,4 milímetros, Curitiba 1,4 milímetros, Florianópolis 50,8 milímetros e Porto Alegre 1,6 milímetros, Aracaju 6,5 milímetros, Ribeira do Pombal 7 milímetros, Banzai 7,6 milímetros, Euclides da Cunha 5,2 milímetros, Serrolândia 1,9 milímetros, Feira de Santana 2,1 milímetros, Alagoinhas 4,5 milímetros, Crisópolis, 11,5 milímetros. Ampliando aqui o mapa, nós temos previsão de chuva aqui para Filadélfia, localidade de Nina Costa. Temos também previsão de chuva aqui para Itiúba, Fazenda Gitirana, localidade de Luiz Carlos. Temos também previsão de chuva aqui para Ibirataia, localidade de Miraldo Lopes. Temos também previsão de chuva aqui para Floresta Azul, localidade de Alexandre. Temos previsão de chuva também aqui para Ibicaraí, localidade de Dantas, conhecido também como Carlão da Viola. Temos previsão de chuva também aqui para Lagoa das Cabras, localidade de Carlos Santos, Xará. Aqui minha cidade praticamente foi uma garoa o tempo inteiro, desde ontem de noite até o momento, né? Não sei aí na região sua aí, como é que tá aí, viu, Xará? Temos previsão de chuva aqui para Conceição do Coité, localidade de Jairo Lopes. Temos previsão de chuva aqui para Biritinga, localidade aqui de Maria Edivalda. Temos previsão de chuva aqui também para Conceição do Jacuípe, Fazenda Pojuco, localidade de Otto. Temos previsão de chuva aqui para Serrinha, Fazenda Pão de Açúcar, localidade de Sandro. Temos previsão de chuva aqui também para Serrolândia, localidade de Inácio e Fazenda Rompegibão, localidade de Raimunda. Temos também previsão de chuva aqui para Teixeira de Freitas, localidade de Eliel Ferraz. Temos previsão de chuva aqui para Ribeira do Pombal, que é minha cidade, e também para o povoado Alto do Manaim, localidade de Elias. Temos previsão de chuva aqui para Fazenda Árvore, Fazenda Caçuçu, Poço, Currafalso, Barrocão. Temos previsão de chuva aqui para Sítio do Quinto, localidade de Ivan. Obrigado aí, pessoal, todos vocês aí que enviaram Pix para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Temos previsão de chuva aqui para Antas, localidade de José Carvalho, domingo 7 de julho de 2024. Não temos previsão de chuva para Euclides da Cunha, localidade de Joaquim e Sandro Alves. Não temos também previsão de chuva para Jeremoabo e nem também para Cascata. Não temos previsão de chuva para Iguitu, nem também para Ibipeba, nem para Velame, localidade de Castro Quintino. Obrigado pela atenção de vocês e até o próximo vídeo, pessoal.